Pronto, pois é, estas coisas, é caixinhas, é tampas, é caixas da polícia. Para as idades assim, há nos letivos meio osnovno e to srednje obrazovanje, sa ukupnim brojem učionica 24. Chefe, é para ver se quer segurar para... Ok, então será. Isso. Fala aí, chefe. Boa viagem. Boa viagem.